Agora, você pode cultivar em casa as suas plantinhas preferidas sem se preocupar com a irrigação. Os vasos autorrigáveis possuem um sistema super prático, que oferece todos os nutrientes para deixar qualquer lugar cheio de vida, onde cordões condutores levam até a planta a água que fica guardada no reservatório. Incrível, né? Além de diversas opções de cores, para você escolher qual combina mais com a sua casa. Para plantar, é super fácil. Primeiro passo, coloque o cordão na abertura do fundo do vaso. Depois, escolha entre brita ou argila expandida para criar uma base de drenagem no vaso. Forre o fundo do vaso sem tocar nas cordas, ok? Em seguida, você adiciona o substrato, que é uma terra adubada. Depois, você separa as cordinhas. Em seguida, você adiciona a muda com as raízes em cima das cordas. Para finalizar, você completa o vaso com o substrato. E pronto! A primeira rega deve ser feita direto no vaso. Para as próximas irrigações, basta tirar a tampinha do reservatório e complementar com água. Cada planta tem uma necessidade de água, que pode variar com a época do ano. Por isso, fique atento ao nível de água no reservatório. Este sistema, além de super prático, é anti-dengue. Chegou a hora de você deixar a sua casa mais verde com a linha Plantar. Escolha sua mudinha e mãos na terra.